E aí, galerinha que não compreende nada, como pode, hein? Solta a vinheta! Faz o gol! Fala, galera, beleza? E hoje vamos para mais um vídeo de Genshin Impact. Esse jogo que tá sensacional, MMA. Eita, pô! Travou aqui, eu vou ter que editar. Divulga nada, salve! Esse MMORPG aqui está fantástico, recém-lançado aí. Estamos no quinto vídeo da série, beleza? Se você quiser acompanhar os outros vídeos, está aí na playlist do canal de Genshin Impact. É só ir lá na parte de playlists e você vai poder ver desde o primeiro vídeo. Tranquilão? Vamos que vamos. A quest está para lá para cima? Sei lá, eu sei que eu vou pular aqui que eu quero planar e mostrar para vocês. Eu até botei skin da asa aqui, ó. E a gente vai lá nesse lugar da quest. Nossa, você tá muito bonito, né? Subir aqui. E a dela não mudei não. Tava negra ainda, tem que mudar a dela. Ainda é você. Nossa, escala até as casas, mano. Tá tipo show de artes online também. Estamina acabou, segurei e tal, pá. Na verdade, tá lá pra trás, né? E eu tô aqui indo só porque eu tô com fogo no furico. Ui, meu Deus. Tá lá pra cima. Tô indo pro lugar certo. Tem uma pegada aqui, esse castelo de... Attack on Titan, né? Sei lá. Me deu uma... Sei lá, uma lembrancinha, um feed aí, sei lá. Como é que é o nome que eu posso chamar? Tá lá embaixo, mano. Eu vou lá embaixo, pulando mesmo, voando. Pela água aqui mesmo. Deu pra planar até o outro lado praticamente aqui, ó. Já caí na pedra. Eu me molhei. Peinhas aqui. Fruto do pôr do sol. É, o castelo de Giran, também lembrei de Lineage. Olho do vento da estátua. Let's head back to the statue of the seven at Windrise and offer it to the gods. Achei. Well, foi lá, Lisa. Hey, cutie. Hey, cutie. Olá, fofura. You're going to help me out too? Você vai me ajudar também? Muito gentil da sua parte. Don't hesitate to come to me if you need anything. Não hesite em procurar para o que precisar. Vou se procurar sim, lindona. Que tipo de coisas uma bibliote... Meu Deus. Pera aí. Ô, Carlos, vê se... Vai atrapalhar aqui o ventilador. Vou ligar aqui. Que tipo de coisas uma bibliotecária faz? Por que uma bibliotecária estaria nas ruínas? Vamos lá perguntar essa daqui. Ah, essa é uma boa pergunta. Bem, porque o Jim confia em mim. Eu não. Porque você também deveria. Eu não. Confio em você, não. Nem te conheço direito. Te conheço, palhaço. Vou pegar mais uma menta aqui. Mesmo que esteja aqui fora, posso sentir uma perturbação no fluxo elemental lá dentro. Vamos retornar este templo ao seu estado normal. Para eu poder ficar mais tranquila. Ok. Conhecimento de exploração, né? Quando o elemento de elemental, tá? Já vimos isso aqui. Templo do Leão. Desafio single player. Ou seja, individual. Eu tenho... Não, não tenho outro personagem. Só tenho dois personagens. Eu podia até upar um aqui logo, pra não tomar um pau ali dentro. Tem até uns negocinhos de up aqui, não sei nem se vai poder usar aí.
É, vamos lá. Começar com a Ember aqui. Deixa eu ver aqui, deve estar a Ember, velho. Deixa eu ver os personagens aqui. Level 16 o Laos, Ember level 9. Já pra ter o padre ela. Tranquilo. I guess I could give this a go. Vou tentar levar um pouco mais a sério. Ah, agora estamos com ela. Eu sabia, a reação elementais fortes no final desse tempo. Paimon, você consegue ver o que isso? Eu não posso fazer muita coisa mesmo. Só que eu não estou é melhor começar a pensar em uma maneira de chegar até lá. Let's ride this wind current, shall we? Já gostei do ataque básico dela, hein? O que temos aqui? Óbvio que era pra fazer isso. Temos uma asa do Icarus do God of War. Porta de ressurreição ativa. Abre porta. Pronto, vamos que vamos. Então, pessoal, tive que mudar aqui de plataforma. Botei no áudio do celular, ou no transmissor do celular, pra não dar lag. Então, chegamos aqui na dungeon, né? Subimos ali com a asinha. Beleza, estilo God of War, asa de Icarus. Habilitamos aqui este portalzinho e vamos pra frente. Deixa eu ver, tem uma incógnita aqui, uma exclamação, cancelar a navegação. Não, vamos que vamos. Bom, já tem um mobzinho ali nível 7. Tá aqui básico. Terminamos ali o tutorial de reação elemental e ganhamos a gema essencial, né? It's an electro monument. No wonder. Deixe-me tentar ativá-lo com um pouco de poder elétrico. Tenha cuidado. Tá bom. A habilidade elemental de Lisa pode ser lançada ao pressionar ou canalizar ao segurar. Quando a habilidade estiver totalmente canalizada, será lançada em uma área de ataque causando um dano significativo. De dano eletro. Tá bom. Já sabe disso. Ah, tem que segurar esse aqui também, velho. Ela é forte pra caramba. Eu que tava usando o poder errado, meu filho. Nubão. Aê, concluiu o desafio. Caramba. Muito forte. Vamos testar ela. Concluímos o desafio primeiro aqui. Com a própria Lisa. Cálice de ouro aventureira. Vou dar uma olhada aqui. Cheio de mob. Hit.
for a little shock. When it comes to wet enemies, I've got them covered. Show, abri o ultimate dela aqui. Reação elemental, não pode xingar, né? Beleza, segunda missão aqui concluída. Segundo desafio, vamos ali destruir aqueles. Na verdade, de todos carregaram, né? Deixa eu comer um pouquinho de comida para curar essa rapaziada. Vamos lá. Deixa eu ver se a maçã. A maçã deve ser piorzinha e deve curar. A maçã cura 300 de vida. Acho que eu vou segurar um pouco aqui. 300 de vida também, o outro. Vou segurar um pouco, tá curando mais do que eu tenho. Só falta. Só tenho. Perdi 200 e pouco de HP só com ela. Aqui eu já tenho que pular já acionando a asa, né? Olha lá, pra subir. Beleza. Mais um checkpoint. Vou até afastar aqui pra não estourar nenhum desses de novo. O que eu tô fazendo, meu Deus? Como cancelar, não? O baú abre se normal, né? Daqui mesmo que eu vou atirar. Ué? Ai, meu Deus! O bicho me derrubou. Não entendi, foi nada agora. Tá bom. Vamos lá, vamos apelar. O bagulho é que ela fica vulnerável, né? Quando ela tá conjurando a magia, né? Imune. E ela tem vantagem, né? Aí, ele tá falando aí agora, porque eles são tão molhados. Ó, a descarga elétrica causada por ficção é apenas um pouco mais fraca do que o amor. Tá bom. Mas deve ter com certeza aqui a questão elemental influenciando no dano da eletricidade, né? Com a água. Você quer saber mais sobre a gema? É só elemental. Você está brincando? Você está falando sério? Isso é uma visão. Os ataques eletro, né? Electro. Pode eletrocutar corpos na água. A água eletrificada pode causar dano eletro para todos os seres dentro do ADE, que deve ser a área de ataque, né? É usada pelos escolhidos e tal, tal. Beleza. Do ponto de vista misticismo, eu suponho que vocês vão chamar de tipo de dispositivo de relâmpago. Mas, legal. Ai, não subi, caí. Será que eu voltei tudo de novo, mano? Acho que não. Caramba, velho. Voltar pro outro checkpoint, segundo checkpoint aqui. Era pra pegar o vento ali, ó. Passou reto. Tá lá. E eu fui voado pensando que a parada ia cair, tá ligado? Depois que virou, tipo, God of War também. É, a Ember tá precisando de um pouquinho de HP. Vamos ver. Aí, agora foi.
Nossa, espera, você nunca viu, ai, meu Deus. Aí já era. Aí, peguei de novo a corrente de vento. Fico aqui esperando agora a outra pedra, tá ligado? Boa. Falta ressurreição, beleza, mais um checkpoint. Não precisa passar por dentro, é que eu tenho, sei lá, deu vontade de ficar passando por dentro desse checkpoint. Ai, quase que eu caio. Tá com a área de boys aqui, né, velho? Com certeza vai vir um aqui, velho. Só de pensar, gente, só... Desafio bem sucedido. Não, nenhum chefão, nenhum boys. Que isso? O dragão do leste, o leão do sul, o lobo do norte e o falcão do oeste. Eles são os quatro ventos de Mondstadt, afiliados ao bárbaro e o deus Anemo. Divalin, Divalin é o nome verdadeiro do Storm Terror, aquele dragão, né, que a gente fritou no começo. Antes de todo mundo chamá-lo de Storm Terror, ele era conhecido como Dragão do Leste. Então agora você sabe porque o Divalin é capaz apenas de canalizar três dos poderes dos quatro ventos. Desde o início isso tem sido bastante cansativo. Por quê? Porque ele chegaria a este ponto. Vou botar aqui. Eu acho que ele deveria... Eu acho que é devido à sua raiva. Raiva? Raiva de Mondstadt. A raiva que tornou algo mais poderoso que o próprio vento, tornando-se um Storm Terror. Mas por que um dos quatro ventos odiaria a cidade que deveria proteger? Uma habilidade de Mondstadt. É difícil falar desse assunto. Pegue isso. É uma história que aconteceu muito tempo atrás. Legal. Suprimento de brisa na floresta, tomo do dragão. Hobby místico, XP, vamos ver se eu tô com dinheiro pra usar esse XP. Vamos lá? Saí das masmorras já? Incluímos a masmorra. Obteve Lisa. Beleza. Vamos ver aqui os nossos espólios. Espólios. De batalha. Conseguimos o suprimento da brisa na floresta. Tomo do dragão. Item de missão. Lê. Com calma vocês, né, que estiverem jogando aí, vão ler. Depois eu vou ler também. É, olho do vento estátua que eu peguei antes da masmorra. Petição de mão doce. Uma semente de poder. E... Bom, ganhamos vários artefatos aqui para poder equipar nos nossos personagens. O importante agora é definir qual que eu vou focar. Provavelmente seja a Ember. Mas eu achei a Lisa muito forte. Com ataque em área muito, muito bacana. E aí fica essa dúvida. Mas a gente já pode ver que tem. Ela tá nível 2 só. Depois eu vou tentar upar aqui e ver quanto de gold que eu tenho pra usar esses artefatos aqui. Pra upar os levels deles, ó. Pra aprimorar aqui, ó. Eu já tenho um dinheirinho já pra usar, por exemplo, mais caro uma vez. Esse aqui já 4 vezes. Isso aqui 6 vezes 200 dá pra já upar um pouco a Lisa aqui, ó. Dá uma aprimoradinha nela. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Essa foi a masmorra, né? A primeira masmorra que a gente pôde usar a Lisa e farmar alguns itens bacanas aí. Faz parte da história. E o vídeo vai ficando por aqui. Eu gostaria de agradecer a todos que assistiram. Deixa aquele like pra fortalecer. Não esquece de se inscrever aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos e seguir a página do Facebook para acompanhar as lives diárias. Beleza? Um abraço e tchau. Hold up.